E salda aos seres humanos, aqui quem fala sou eu, o William, trazendo para vocês mais um vídeo da nossa série de Sonic Pixel Perfect. E nós estamos com 6 esmeraldas no caos, o que significa que nós só precisamos de mais uma para nós... Caramba, o que foi isso? Mais uma para nós podermos ter o poder do Super Sonic. Uou! Mas tinha que ser justo essa fase? Uou! Caramba! Tudo aqui é muito complicado. Caramba! Eu não sei se essa esmeralda vai ser a mais difícil de pegar, porque a penúltima não foi. Sério, o que é que eu faço aqui? Isso vai ser complicado. Ah, fala sério. Sério, que complicado. Ah, eu tive uma ideia. Consegui. Uou. Não. Ei. Não, ah, eu tava lá em cima. Ei. Beleza, tô aqui em cima. Ai. Uou, ai. Não. Finalmente consegui passar de lá, gente. Ai, tô complicado. Ah, não. Ah. Que proteção, ha. Ai. É pra passar por aqui? Ah. Ótimo. Uou! Ei! Acabou a fase? Acabou! Ei! Quem? Ué! Mas e o anel? Era pra ter o anel aqui.
Que esquisito! Enfim. Ah, apertei aqui um botão. Uau! Epa! Ai. Ai. Será que ele vai conseguir pegar a esmeralda? Ou será que a gente já pode se transformar? Ai. Ai. Ah, qual é? Ai. Uau! Ei, dois, três, ui! Ah, qual é? Ei. Ei. Pula aqui, salva aqui e desvia aqui. Tudo e tudo aqui. Vai. Ai, salto. Ai, caramba. Aqui eu vou precisar de um impulso. Será que tem uma bola? Aqui tem. Ah! Uou. Essa foi quase. Uou. Ah, aquele velho truque. Ai. Tô tentando aqui virar Super Sonic e não dá. Tô apertando aqui todos os botões e real. Bom, a gente só tem 6 esmeraldas. Acho que agora acabou a fase. E mais uma vez, nada de anel. Bom, gente, eu fiquei lá vendo o vídeo e parece que só dá pra pegar até a sexta esmeralda. Não tem, então não vamos poder virar Super Sonic. Ai. Mas mesmo assim nós vamos tentar zerar o jogo. Uou. Passa aqui. Uou. Ali, invencibilidade. Ha. Oh.
A qual é? Acho que agora tem que ir pra cá. Caramba. Qual é a fase? Acaba logo. Uou. Ai. Caramba, que complicado. Agora sim. Caramba. Beleza. Não, a outra vez. Uou. Não, ah. Ok. Ih, acho que agora é o chefão. Caramba! Uou! É melhor ficar aqui nos cantinhos. Ei! Ei, aqui. Caramba. Eu nunca gostei desse chefão aqui. Ai. Ah, não. Eu apertei carregar ao invés de salvar. Ai, será que dá pra essa fase acabar logo? Ai. Eu tô ficando sem espaço aqui. Ufa! Consegui! Legal! Mas bom, gente, esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado. Deixe seu like no vídeo, compartilhe o vídeo com seus amigos, se inscreva no canal e ative o sininho para não perder um vídeo novo. Fui! Tchau!